Vamos a notícias internacionais no segundo dia da Conferência do Clima, organizada pelas Nações Unidas. Os delegados elogiaram os esforços da China para mudar o quadro de poluição no país. A COP23, que teve início na segunda-feira em Bonn, na Alemanha, convocou quase 200 países para trabalhar em um livro de regras detalhado. O material vai ajudar as nações por meio do Acordo Climático de Paris em 2015. Com a saída dos Estados Unidos do acordo, muitos se voltam para a China para preencher o papel de liderança e impulsionar as negociações sobre as mudanças climáticas. Com a atenção voltada para os chineses, os líderes ambientais dizem que agora vem o país oriental como um precursor nas mudanças climáticas naturais. A China vai anunciar um sistema nacional de comércio de carbono que pode se tornar o maior do tipo. De acordo com o relatório sobre a lacuna ambiental 2017, apresentado pelo Programa das Nações Unidas sobre Meio Ambiente, a boa notícia é que as emissões globais, mesmo altas, têm sido de menor proporção que nas décadas anteriores. De acordo com o diretor do programa, John Christensen, será cada vez mais difícil atingir o objetivo de 1,5 ou 2 graus se as taxas de emissões não caírem.